começando pegando as madeiras. E eu vou falar a verdade. O que será que essas varas de pesca vão ter de diferente? Aragole, você sabe o que vai ter de diferente, cara? Ele é um homem de poucas palavras. Bom, pra fazer a primeira vara de pesca, a gente vai precisar ter chiques, teia e uma picareta. Então hoje eu vou craftar aqui ferramentas de pedra pra gente. E eu vou pegar aqui esse Iron Golem pra gente conseguir criar pelo menos uma picaretinha de ferro. Eu acho que tá bom, né? Acho que já fica legal. Tchau, picareta de madeira. Vem cá, Aragole. Eu preciso que você me dê pelo menos uns 3 aros, tá ótimo, cara. Ai, bicho raivoso, tá louco? Tá com raiva de quê, velho? Vem cá que eu vou acabar com tua raiva rapidinho, bobão. Aê. Tomara que tenha pelo menos uns 5 aros ali. Eu preciso de aro, pelo amor de Deus. 4, dá pra fazer uma picareta. Bom, agora eu vou fazer aqui alguns sticks, porque a maioria das varas de pesca a gente vai usar stick. Agora a gente vai ter que sair na caça de conseguir uma teia. Será que não deve ter alguma teia, né, sobrando por aqui, não? Ou eu tento encontrar uma teia, teia mesmo, ou eu vou pras cavernas e encontro uma aranha. Eu acho que é mais fácil, né? Mais fácil e rápido. Ai, vai ser difícil encontrar o... vai ser difícil. Bom, enquanto eu não encontro uma areia, enquanto não fica a noite, eu vou pegar aqui uns ferrinhos, que pelo menos com os ferrinhos eu já consigo fazer a próxima picareta. Vou fazer algumas torres, porque a situação tá crítica. Ai, uma aranha, peraí, deixa eu pegar ela aqui. Ai, meu Deus, peraí, aranha. Tá pica, velho, a bicha não tá brava. Vem cá, aranha, me dá essa teia. Olha, não me dropou teia, safada. E eu preciso de um escudo urgente. Bom, aproveitando que eu tô aqui já, vamos caçar uma aranha. Eu preciso só de teia. Pelo amor de Deus, aranha, apareça. Caraca, essa caverna é da boa. Eu acho que aqui eu vou encontrar o que eu tô precisando, hein? O que vocês acham? Vamos tomar só um pouco de cuidado. Eu preciso encontrar apenas uma aranhitia. Ah, é, deixa eu fazer meu escudo antes. Escudo é importantíssimo aqui, fi. Como que pode, né? Ser tão difícil encontrar uma única aranha nesse negócio. Se essa aqui não dropar, eu vou ficar triste. De verdade, véio. Vem cá, aranha. Calma, toma. Toma! Ela me dropou o olho, mas ela me dropou a teia. Nossa, eu tô sofrendo tanto assim, encontrei agora essa mina abandonada. Olha que facilidade, agora é só a gente pegar essas próprias teias nos cantos. E eu sofrendo igual um bobão lá. Aranha da caverna. Ai, me deu veneno. Pelo menos ela me deu teia. Finalmente, vamos craftar a nossa primeira vara de pesca. Eu precisava de uma teia pra isso. Ai, o único ruim é que eu não tenho a picareta, vou ter que fazer outra. A nossa primeira vara provavelmente vai ser de picareta. Vamos ver como é que ela funciona. Ela serve como picareta. Olha isso. Ela sai quebrando as coisas. Que legal. Então a gente não vai precisar mais de picareta nenhuma. É só sair quebrando com a nossa vara. Olha isso aqui, que beleza. E ela quebra em área, tá? Bom, eu vou usar isso dessa vara de pesca pra eu tentar encontrar mais aros pra gente conseguir fazer a próxima vara de pesca. Aqui, inclusive, tem alguns aros aqui. Ó, vamos pegar eles de uma vez. Meu carozito. Valeu. 2 aros. Show de bola. Será que vai ter mais iron por aqui? Eu vou usar essa vara pra pegar. Ali embaixo. Vamos cair aqui bem no centro. Errei feio. Vem cá, aerozito pra mim. Vem pra cá. Olha isso, cara. Olha o jeito que ela minera. Que roubado. Enquanto eu assa essas, a nossa próxima vara de pesca vai precisar ter 2 picaretas. Então eu vou colocar uma picareta aqui, outra aqui, um stick e uma teia no meio. E eu crio a nossa vara de grappling. Será que ela gruda? Nossa, que da hora. Só que eu tenho que tomar um pouco de cuidado, que pra usar ela é meio difícil. Deixa eu levar isso daqui, porque eu tô com medo de morrer e perder meus itens. Olha, alguns ouros. Vou minerar com a nossa vara de... nossa vara picareta. Ó, oh, hora de usar o grappling, gente. Vou mirar ali, ó. E... Que legal. Eu vou usar isso aqui pra gente estar encontrando diamante. Já até encontrei um aqui, ó. Será que tem muito? Beleza, peguei aqui mais alguns diamantes. Tem mais. No total eu tenho 4 diamantes. Show de bola. Vamos usar com a nossa picareta de grappling pra ver se eu consigo encontrar mais um pouco de diamantes. Nenhum pra cá, nenhum pra lá. Diamante não tem, mas tem ouro. Olha esses bichos tentando me atacar. Tadinho deles. Vai tomar na cara. Aí, deixa eu minerar isso daqui. E picareta, minera pra mim rapidinho. Que roubado isso aqui, de verdade. Muito bom. Tá, agora a gente vai fazer a nossa vara de pesca de diamantes. Vamos ver o que será que ela faz. Diamante Rod. Eu tô curioso pra saber o que ela faz. Ah, é sério isso? Aonde eu taco, ela coloca um bloco de diamante na minha frente. Mentira que isso tá acontecendo. Eu vou pegar esses 3 blocos de diamante e vou transformar em tudo em armadura pra mim. É isso que eu vou fazer. Vou logo fazer uma baita armadurona de diamante agora. Tô full diamante, tô full diamante. Pera aí que eu vou usar isso aqui de novo e vou criar algumas ferramentas melhores, porque essa aqui não tá muito boa, não. Machado e picareta. Bom, se bem que eu nem preciso de picareta, então sai pra lá, picareta, e sai pra lá vocês também. Show de bola, cara. Agora eu vou ter que voltar lá pra cima onde eu tava, porque eu vou ter que craftar uma TNT. E pra craftar a TNT, a gente vai precisar ter pólvora. Deixa eu encontrar alguns creepers aqui. Ali, ó, já tem um ali embaixo. Vamos usar o nosso grappling. Ó, mais diamante ali na frente. Vem cá, creeperzão. Você que eu quero. Aê, beleza. Então eu preciso ter 10 pólvoras pra craftar as 2 TNTs que eu preciso. O bom é que com essa vara de pescar eu posso literalmente voar pra onde eu quiser. Sem preocupação nenhuma, olha isso. Falta encontrar só mais um creeperzinho. Aonde foi parar os creepers dessa caverna? O último ali, velho. Tem que tomar um pouco de cuidado, que eu tô num lugar um pouco
pouco ruimzinho pra brigar contra ele. Ai, calmou, Creeper, só mais um tapa. Toma, beleza. 11 pólvoras. Agora eu vou precisar encontrar areia. Pra isso eu vou ter que voltar lá pra superfície. Vambora. Ali embaixo já tem, ó. Tô vendo ali, avistei as areias que eu preciso. E eu vou usar o nosso grappling da hora de pescar pra conseguir pegar aquilo ali. Sabe qual é o melhor de tudo? Eu posso usar a nossa picaretinha de vara de pescar pra pegar as areias. Beleza. Agora eu venho aqui, crafito duas TNTs. E com elas a gente vai criar a nossa última vara de pescar. Vamos ver pra que ela serve. Eita, bexiga! Ela causa uma explosão muito roubada. Meus amigos do céu, olha isso aqui. Pera aí, fica paradinho com você, pé de pano. Toma! Olha isso, véi! Eu tô literalmente voando com a explosão. Vamos ver se ela é realmente boa. Eu vou chegar até lá em cima voando com ela. Olha isso, véi! Dá pra combar essas usas de TNT e de grapp, ó. Eu combo de grapp enquanto eu uso de TNT pros lados. Eu tenho que só tomar cuidado pra não cair.